A gente vai começar o programa de hoje, como todas as quartas-feiras, com o nosso quadro queridinho, Você Não Pode Morrer Sem Saber. Mas hoje, as notícias são exclusivas sobre nós, bebê. Boas risadas. Boa tarde! Boa tarde! Seja bem-vindo ao Você Não Pode Morrer Sem Saber, especial Dia das Mulheres! Parabéns, Miroca, pelo Dia das Mulheres. Pra você também, obrigado. Amiga. Parabéns pra todas as mulheres que nos assistem. Hoje, especial Dia das Mulheres, então notícias só sobre mulheres. Um estudo norte-americano sugere que boa parte das mulheres enxergam mais cores do que os homens. Viu? Por isso que a gente é mais colorida, mais feliz, exato, mais alegre. Mas isso é verdade. Que cor é a nossa roupa hoje? Aí já lascou, né? Já lascou porque começa que eu sou homem, biologicamente, e daltônico. Aí a gente tá lascou. Na mesma paleta. Do quê? Azul. Azul. Tá vendo? Azul. Azul. Tá? Porque não tem mais essa de meninas vestem rosa, meninos vestem azul, não. A gente veste o que a gente quer. Exato. Vocês também. Sim, com tudo certeza. Bom. Cada um veste o que achar melhor e o que quiser. Você sabia que a primeira brasileira a votar chamava-se Celina? De Salles para o Mundo. De Salles para o Mundo, sim. Celina Guimarães Viana. Ela foi a primeira mulher a votar no Brasil e também na América Latina. Além disso, ela atuou como juíza de futebol entre 1917 e 1919. Jesus. E provavelmente foi a primeira mulher brasileira a apitar jogos. Gente! Que isso! Bota Celina. A foto da Celina aí. Vamos ver ela de novo? Olha, parabéns para a Celina. Olha lá. Não sabia dessas informações. Gente, em 1917, ela já apitava. Jogo. Imagina naquela época. Imagina. Hoje em dia ainda tem preconceito. Imagina em 1917. O que, que a Celina não ouviu? Coitada da Celina. E a primeira mulher a votar tá vendo? No Brasil. Que bonitinha. Parabéns para a Celina. E a nossa produtora, Celina, tem esse nome também, é Porreta. Porreta, é verdade. Porreta. Celina, eu acho que é coisa Celina, do nome. Coisa do nome. É Celinas. Do nome. As Celinas estão de parabéns. Estão de parabéns. Todas as mulheres, tá vendo? Ai, ai, né? A polonesa Marie Curie tornou-se a única pessoa no mundo com dois Nobel em áreas científicas diferentes. Segura essa que a Marie é interessante, tá bebê. Olha lá. Dois Nobel. Olha lá. A Marie. Gente, sem sombra de dúvidas, as mulheres são muito mais inteligentes que os homens. A única coisa só é que a sociedade, né, dá mais crédito pro homem do que pra mulher. Mas a mulher, historicamente, fez coisas incríveis. Historicamente, é isso. E daí é pouco valorizada. Pouco valorizada. A Marie, a Celina, a gente tá falando dela aqui, mas quantas vezes você já ouviu isso em outro lugar? Na escola, na sua escola. Já a norte-americana Amelia Earhart entrou para a história ao ganhar o título de primeira mulher a sobrevoar o Atlântico. Uau! Olha só! Olha ela! De aviãozinho! Ai, Rodrigo! Que linda! Ai, Amélia que era mulher de verdade. De verdade, exato. Gente, a primeira Caraca. Mulher a sobrevoar o Atlântico. Estilosa. Estilosíssima. Agora vamos conhecer algumas mulheres recordistas. Isso mesmo, em janeiro... Você ou eu? Pode ir lá. Em janeiro de 2023, ai, obrigada, a espanhola Maria Brenias, deve ser isso, né? Sim. Escuta essa. A Maria, de 115 anos, Caraca. Ela foi considerada a mulher mais velha do mundo. Ela teve 3 filhos, 11 netos e 13 bisnetos. Um dos filhos de Maria já completou 86 Caraca. Anos. A mulher mais velha do mundo, 115. Mano, 115? É muito... Olha Ai, lá. Que bonitinha! Oh, oh, ela tá inteira, hein? Tá. Rodrigo, tá inteiríssima. Outra curiosidade, dizem que a primeira esposa de Feodor, um camponês russo, teria sido a mulher que teve a maior quantidade de filhos. Meu Deus, 69 filhos. Infelizmente, o nome dela não é conhecido. Será verdade essa história? Meu Deus! Ah, não, eu não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando nisso. Essa aí é a suposta família foto, dela. É a suposta foto da família. 69 filhos, Rodrigo.
quem é a mulher mais importante da sua vida depois de mim? Ah. Bom, com certeza é a minha mãe, né? Minha mãe, as minhas avós, que foram as pessoas com quem eu mais convivi, tive contato, minha madrinha, minhas tias, que foram mulheres fortes, importantes aí, que eu aprendi muita coisa, principalmente aí com as mulheres, que as mulheres da minha família são mulheres bem fortes, assim. É. Uhum. Eu tenho uma avó que é japonesa, que tem uma personalidade bem... Sim, que é bem velhinha. Bem velhinha também. Inteiraça. Minha mãe é brava pra caramba, aprendi muita coisa com ela, então as mulheres. É, não, minha mãe é brava. Vixe. Por isso educado. As mulheres da minha família são bem porretas, assim, são bem bravas e mandonas, ótimo, assim. Então, aprendi muito com elas. Muito bem com elas. Muito bem, gostoso, né? A mulher mais importante da minha vida foi a minha mãe também. Hoje ela não tá mais aqui entre nós, então eu acho que talvez a minha tia, irmã da minha mãe, uhum, né? Que foi quem segurou a bomba aí depois, né, de tudo, e que tá do meu lado há tantos anos dentro da minha família. Aliás, um beijo, tia Naí, te amo. E eu acho que as amigas, as mulheres em geral, né? Feliz Dia das Mulheres, parabéns pra você. Você é uma mulher forte, você é uma mulher... Obrigada por estar do meu lado. Obrigado por me ensinar tanto e aprendo tanto com você todos os dias e com todas as mulheres que me rodeiam. Beijo. Tchau. Tchau.